A gente dá conta. É isso! Precisamos ser mais rápidos. Não vou conseguir aguentar por muito tempo. Segure firme! Vou levar a gente para o terceiro portal. Não. Ah, os lobos são novidade, né? Eita! As realidades alternativas estão se despedaçando. Temos que continuar. Opa, opa, onda da realidade! Pensamentos humanos. Estou sentindo que a realidade não gosta de mim. Gostei do visual. Caiu bem em você. Como estão as coisas aí em cima? Demais. Vocês precisam continuar. Só falta mais um. Aguenta firme. Temos companhia! Uma onda da realidade cairia bem agora! bom trabalho! Esse é o último! Acho que conseguimos! Nossa! Até me arrepiei! Legal! O próximo passo é crucial! Ah, tudo certo aí em cima? Não é o suficiente. Não consigo parar. Mas talvez consiga conter a explosão. Ele deve estar se fechando lá. Não precisa fazer isso. Não vamos embora até que esteja tudo terminado. Ele precisa da nossa ajuda, vamos? Você precisa acionar o ponto zero e sobrecarregar o dispositivo. Sobrecarregar o dispositivo? Eu ficaria preso no loop! Nós dois temos que lutar para voltar. Não importa o que aconteça, não desista. Vou encontrar você. E você vai me contar tudo. Você tem a minha palavra. Lá vamos nós! Mesmo se estivermos isolados, existe uma força primal que nos conecta, que nos motiva a adaptar, a partir em busca de aventuras. A nunca desistir. Nunca. A encarar nossos medos profundos, seja qual for a consequência. A confrontar a escuridão que há por dentro. Essa força primal requer equilíbrio.
ficou selvagem. E você também.
Tá.
Safe zone 2. Go, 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 go. Thank you.
need is some with some bop in. Let's go. I'm on orthodox than a mother. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked. I needed some with some bop in. Let's go. I'm on orthodox than a mother. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
Ainda tem um. Ih, jogaram bom dormir. Ok. Olá. Falta um deles, vai vir pra buscar os amigos. Oi?
Ah, é? Comecei agora. Ficou umas 2 horas, porque demorou pra caramba pra baixar. Pelo menos pra mim. A galinha tá fazendo. Aprendeu a voar com a galinha. Mas e pra safe, hein? Foram lá pra morte. E volta aqui, galera. Go! Mano, aqui, ó. Vamos aqui pra morte. Voltamos aqui, pô.
pessoa. Onde eu tava imaginando. Lá de cima lá, os caras estão lá naquela estrutura lá. Os caras estão lá. Quebrar logo essa. Ah, foi. Ai, caramba.
Tá ligando? Mau contato lá atrás. Um carinha aqui só. Um carinha só aqui. Pode matar. Liga no botão. Tá ali, ó.
conseguiu?
explodiu aqui, vai ver você. Vai ver, ele viu você agora. Ele sabe onde você tá. Ele tá aqui, ó. Esperando tu aparecer. Cuidado.
carro.
aqui dentro. Só cuidar. Tá vendo os amigos dele. Okay.
Cara, tá tudo aqui. Olha aqui esse cara. Pegar.
Pega o escudo lá atrás.